Verbalizar o canal de verbos. Prioridade e relevância. Em primeiro lugar, acima de tudo, precipuamente, principalmente, primordialmente, sobretudo. Prioridade e relevância. Em primeiro lugar, acima de tudo, precipuamente, principalmente, primordialmente, sobretudo. Tempo, frequência, duração, ordem, sucessão, anterioridade e posteridade. Tempo, frequência, duração, ordem, sucessão, anterioridade e posteridade. Então, enfim, logo depois, imediatamente, logo após, a princípio, pouco antes, pouco depois, anteriormente, posteriormente, em seguida, afinal, por fim, finalmente. Agora, atualmente, hoje, frequentemente, constantemente, às vezes, eventualmente, por vezes, ocasionalmente, sempre, raramente, não raro, ao mesmo tempo, simultaneamente, nesse ínterim, nesse meio tempo, enquanto, quando, antes que, depois que, logo que, sempre que, desde que, todas as vezes que, cada vez que, apenas. Tempo, frequência, duração, ordem, sucessão, anterioridade, posteridade. Tempo, frequência, duração, ordem, sucessão, anterioridade, posteridade. Então, enfim, logo depois, imediatamente, logo após, a princípio, pouco antes, pouco depois, anteriormente, posteriormente, em seguida, afinal, por fim, finalmente, agora, atualmente, hoje, frequentemente, constantemente, às vezes, eventualmente, por vezes, ocasionalmente, sempre, raramente, não raro, ao mesmo tempo, simultaneamente, nesse ínterim, nesse meio tempo, enquanto, quando, antes que, depois que, logo que, sempre que, desde que, todas as vezes que, cada vez que, apenas. Semelhança, comparação, conformidade. Semelhança, comparação, conformidade. Igualmente, da mesma forma, assim também, do mesmo modo, similarmente, semelhantemente, analogamente, por analogia, de maneira idêntica, de conformidade com, de acordo com, segundo, conforme, sob o mesmo ponto de vista, tal qual, tanto quanto, como, assim como, bem como se. Semelhança, comparação, conformidade. Igualmente, da mesma forma, assim também, do mesmo modo, similarmente, semelhantemente, analogamente, por analogia, de maneira idêntica, de conformidade com, de acordo com, segundo, conformidade, sob o mesmo ponto de vista, tal qual, tanto quanto, como, assim como, bem como se. Condição, hipótese, condição, hipótese. Se, caso, eventualmente, desde que, contanto que, a não ser que, salvo se, como, conforme, segundo, de acordo com, em conformidade com, consoante, para, em consonância. Condição, hipótese. Se, caso, eventualmente, desde que, contanto que, a não ser que, salvo se, como, conforme, segundo, de acordo com, em conformidade com, consoante, para, em consonância. Alternância. Ou, ora, já, seja, quer. Alternância. Ou, ora, já, seja, quer. Explicação. Pois, porque, porquanto, uma vez que, visto que, já que, em virtude de. Explicação. Pois, porque, porquanto, uma vez que, visto que, já que, em virtude de. Fazer concessão. Apesar de, embora, ainda que, se bem que, por mais que, por menos que, por melhor que, por muito que, mesmo que. Fazer concessão.
apesar de, embora, ainda que, se bem que, por mais que, por menos que, por melhor que, por muito que, mesmo que. Para concluir, portanto, por isso, assim sendo, por conseguinte, consequentemente, então, deste modo, desta maneira, em vista disso, diante disso, mediante o exposto, em suma, em síntese, em conclusão, enfim, em resumo, portanto, assim, dessa forma, dessa maneira, logo, pois, portanto, com isso, desse ou deste modo, dessa ou desta maneira, dessa ou desta forma. Assim, em vista disso, por conseguinte, então, logo, destarte. Para concluir, portanto, por isso, assim sendo, por conseguinte, consequentemente, então, deste modo, desta maneira, em vista disso, diante disso, mediante o exposto, em suma, em síntese, em conclusão, enfim, em resumo, portanto, assim, dessa forma, dessa maneira, logo, pois, portanto, com isso, desse ou deste modo, desta ou desta maneira, dessa ou desta forma. Assim, em vista disso, por conseguinte, então, logo, destarte. Para incluir, também, inclusive, igualmente, até. Para incluir, também, inclusive, igualmente, até. Adição, continuação. Adição, continuação. Além disso, outro sim, ainda mais, ainda por cima, por outro lado, nem, também, ainda além de, não apenas, como também, não só, bem como, também, inclusive, igualmente, até, bem como, não só, mas ainda, não somente, mas também, além de, com efeito, por outro lado, ainda, realmente, ora, acrescentando-se que, acrescente-se que, saliente-se ainda que, paralelamente, além disso, ademais, além do mais, além do que, tanto quanto, como se não bastasse, tanto como. Adição, continuação. Além disso, outro sim, ainda mais, ainda por cima. Por outro lado, nem, também, ainda além de, não apenas, como também, não só, bem como, também, inclusive, igualmente, até, bem como, não só, mas ainda, não somente, mas também, além de, com efeito, por outro lado, ainda, realmente, ora, acrescentando-se que, acrescente-se que, saliente-se ainda que, paralelamente, além disso, ademais, além do mais, além do que, tanto quanto, como se não bastasse, tanto como. Dúvida, talvez, provavelmente, possivelmente, quiçá, quem sabe, é provável, não é certo, se é que. Dúvida, talvez, provavelmente, possivelmente, quiçá, quem sabe, é provável, não é certo, se é que. Certeza, ênfase, de certo, por certo, certamente, indubitavelmente, inquestionavelmente, sem dúvida, inegavelmente, com toda certeza. Certeza, ênfase, de certo, por certo, certamente, indubitavelmente, inquestionavelmente, sem dúvida, inegavelmente, com toda certeza. Surpresa, imprevisto, inesperadamente, inopinadamente, de súbito, imprevistamente, surpreendentemente. Surpresa, imprevisto, inesperadamente, inopinadamente, de súbito, imprevistamente, surpreendentemente. Ilustração, esclarecimento. Por exemplo, isto é, quer dizer, em outras palavras, ou por outra, a saber. Ilustração, esclarecimento. Por exemplo, isto é, quer dizer, em outras palavras, ou por outra, a saber. Propósito, intenção, finalidade. Com o fim de, a fim de,
com o propósito de. Propósito, intenção, finalidade. Com o fim de, a fim de, com o propósito de. Lugar, proximidade, distância. Perto de, próximo a ou de, junto a ou de, dentro, fora, mais adiante, além, acolá, lá, ali. Lugar, proximidade, distância. Perto de, próximo a ou de, junto a ou de, dentro, fora, mais adiante, além, acolá, lá, ali. Resumo, recapitulação, conclusão. Resumo, recapitulação, conclusão. Em suma, em síntese, enfim, em resumo, portanto, assim, dessa forma, dessa maneira, por isso, assim sendo, por conseguinte, consequentemente, então, deste modo, desta maneira, em vista disso, diante disso. Resumo, recapitulação, conclusão. Em suma, em síntese, enfim, em resumo, portanto, assim, dessa forma, dessa maneira, por isso, assim sendo, por conseguinte, consequentemente, então, deste modo, desta maneira, em vista disso, diante disso. Causa, consequência e explicação. Causa, consequência e explicação. Assim, de fato, com efeito, que, já que, uma vez que, visto que, por conseguinte, logo, pois, então, consequentemente, em vista disso, diante disso, em vista do que, de sorte que, por consequência, como resultado, tão que, tanto que, tal que, decorrente de, em decorrência de, consequentemente, com isso, que, porque, pois, como, por causa de, já que, uma vez que, porquanto, na medida em que, visto que, causa, consequência e explicação. Assim, de fato, com efeito que, já que, uma vez que, visto que, por conseguinte, logo, pois, então, consequentemente, em vista disso, diante disso, em vista do que, de sorte que, por consequência, como resultado, tão que, tanto que, tal que, decorrente de, em decorrência de, consequentemente, com isso, que, porque, pois, como, por causa de, já que, uma vez que, porquanto, na medida em que, visto que. Contraste, oposição, restrição, ressalva. Contraste, oposição, restrição, ressalva. Pelo contrário, em contraste com, salvo, exceto, menos, mas, contudo, entretanto, embora, apesar, ainda que, mesmo que, posto que, conquanto que, se bem que, por mais que, por menos que, porém, todavia, no entanto, não obstante, senão, opor-se, contrariar, negar, impedir. Afirmação: consistir, constituir, significar, denotar, mostrar, traduzir-se por, expressar, representar, evidenciar. Afirmação: consistir, constituir, significar, denotar, mostrar, traduzir-se por, expressar, representar, evidenciar. Causalidade. Causalidade. Causar, motivar, originar, ocasionar, gerar, propiciar, resultar, provocar, produzir, contribuir, determinar, criar. Causalidade. Causar, motivar, originar, ocasionar, gerar, propiciar, resultar, provocar, produzir, contribuir, determinar, criar. Finalidade: visar, ter em vista, objetivar, ter por objetivo, pretender, tensionar, cogitar, tratar, servir para, prestar-se para. Finalidade: visar, ter em vista, objetivar, ter por objetivo,
pretender, tensionar, cogitar, tratar, servir para, prestar-se para. Verbalizar o canal de verbos, palavras de ligação.